Mais de 50 mil mulheres foram assassinadas entre 2001 e 2011. Pelo menos um terço dessas mortes foi consequência da violência doméstica. Os dados fazem parte de um estudo inédito apresentado pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, nesta quarta-feira. A dor de perder um parente próximo é sempre muito grande. Maior ainda quando o motivo é a violência. A forma que a gente perdeu a nossa irmã assim, é muito, eu acho que é mais dolorida, assim, gente, é uma dor que destrói tudo por dentro. A moça da foto era Juliana, irmã do professor Henrique Lucas. Ela foi assassinada em dezembro de 2011 com uma facada no peito. O criminoso era o ex-marido dela, que não aceitou o fim do relacionamento. Infelizmente, igual fala que a nossa sociedade é machista e é machista, né? Foi assim, insistência, a gente não sabe se dizer se é loucura, se é uma doença da pessoa achar que é dona da outra e que a outra não pode viver a vida dela porque tem que estar do lado dele. Gente, eu acho que nem psicólogo consegue entender. Juliana era mãe de dois filhos, que tinham 9 e 11 anos de idade na época do crime. O homicídio dessa moradora de uma comunidade próxima de Brasília integra os números revelados nesta quarta-feira por um estudo inédito do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA. Segundo o levantamento, quase 17 mil mulheres foram mortas no Brasil entre 2009 e 2011. Em um período maior, que vai de 2001 a 2011, foram 50 mil assassinatos. Pelo menos um terço das mortes violentas aconteceram na casa das vítimas. São mais de 5 mil mortes por ano, quase 500 a cada mês, mais de 15 mortes por dia, o que representa, em média, uma mulher morta de maneira violenta a cada 1 hora e meia no Brasil. A taxa de mortalidade anual é de 5,82 óbitos a cada 100 mil mulheres brasileiras. A região com maior índice é a Nordeste, com 6,9. Em seguida, vem o Centro-Oeste, com 6,86. O terceiro lugar é da região Norte, com 6,42 mortes a cada 100 mil mulheres. Entre os estados, o Espírito Santo tem o maior índice de assassinato de mulheres. São 11,24 a cada 100 mil. A Bahia vem em seguida, com 9,08. O estado com o menor índice é o Piauí, com 2,71. 50% dos homicídios se deram com o uso de arma de fogo, 34% com objeto perfurante, 6% por enforcamento. A maior parte das vítimas tinham poucos anos de estudo. Ainda de acordo com o IPEA, 40% de todos os assassinatos de mulheres no mundo são cometidos por um parceiro íntimo. O professor Henrique Lucas avalia com tristeza que a irmã poderia ter procurado ajuda da família. Mulher, quando passa por isso, ela não consegue desabafar com a própria família. Seja por vergonha, com medo. A ideia é de que os dados sobre a violência contra a mulher ajudem o governo a aprimorar políticas públicas e a conscientizar a sociedade. A gente tem uma sociedade que ela é violenta, especialmente contra as mulheres, porque existe essa desigualdade de gênero. Então, a nossa sociedade, na violência, ela reproduz a desigualdade de gênero e é isso que precisa ser combatido. Nós precisamos também, além de políticas de enfrentamento à violência, de políticas de promoção da igualdade de gênero.